Hello guys, Hamutuk Fila Fala Hau Evangelino Ximenez e a canal Lino Serin. E canal Lene, quando vai serin, né? E a serin roimi, boa tortu, boa balo nebe mak hawatene. Quando vai boa balo nebe hatene, tanto música, edição boa balo, não sei o que tá. Então, e a vídeo de hoje, a cara que faz roimi, tips balo. Basira nebemak aprende hela inglês. Basira nebemak hakarak aprende inglês. Basira nebemak hakarak hadia nya inglês. Hamus aprende inglês. Até agora hau sidau dia. Maybe itan sa kuliah karik ha hemunia ne hau iha ona. Entah hakar husuba ini. Durante estado emergência ne imi halo saida de. Imbel komenta iha kolom komentar ne para hatene. Então, eu conto com a minha experiência durante o estado de emergência. E eu vou jogar game de Albaraglio. Game online, sei lá, no Facebook. No game, sei lá, no FIFA, no Facebook. No game, sei lá, no game, eu aprendo. Então, durante eu aprendo... Jesus is Lord! Durante eu limar game, aliás. Durante eu limar game, eu game, sei lá, eu vou... promoção buat sir negara. Tapi yang bau hetan promosan husi kurs online gratis de si Cambridge IELTS preparation. Ya, uma coisa assim. Então yang ba how to ir kursnya quase full on idas ne. Oh ye online. Yang ba ladung yang teras teras si as ne. Maybe sira for tips balum e siramos e temos a oportunidade de curso, né? E a oportunidade de colher o emabalo, né? E a gente vai aprender. Só que durante a minha tempo aprender, né? É uma mesa macas, mas barata. Então, eu aprendo oito anos e eu consigo cair boa também, mas eu quero e eu tenho. Então, esse vídeo de hoje, eu quero fazer para mim, quando eu saio todo, né? Durante ni sira fahe hodi improve itu ni inglês ya saya tulu ni entah assist video ni tu hotu ya hakar tu dua ini kena pas saya share ni ini ni fungsi ni halusa. Entah itu hamut update saya tulu ni mana. Ia ni buat lebih precise ni mah internet deh. Ia timur ni, ia fatin barak nabi tabel akses internet free. Ia largo musia, mesum tora. Maybe dia, ia sanana reading room, nanti ia spasu selukta nabi internet iha. Ia kampus UNTL, ia fatin ser selukta nabi iha. Entah usai tu le mana, hasil husik ni ada link share nih ia deskripsi. Perim klik nih bal langsung tamat. Ida primeiro nema Cambridge Dictionary, o dicionário Cambridge nia. Iha ne ida haten dicionário nita to halso ida. Ne vai tabel consulta, buka telefon balun nia significado. Po dicionário ida ne nia dia nema ne problema ita buka telefon ida nia significado. Ita tabel harene pronunciação. Iha inglês UK nia, nomos US Estados Unidos nia. Tá por exemplo, e né, o buca ele foi da friend. How le friend, né? Lá tem aí, e lembra aí, tá bela, confirma. Tá lê Twitter e o que nhanhã as nebê, no US nhanhã as nebê. Tá cocotoc? Friend. Yeah. Né, e o que nhanhã. Friend. Yeah, US nhanhã. Yeah, e a diferença é tua. Tá bela, o buca ele foi um selo, por exemplo, school, né? School, yeah. Ini ni aturu. School. Ya, ni yang ke ini. School. Entah, ni yang sedisional nabe. Azure itu, itu bela buka defensi nabe. Tala dung haten ni signifikasi hane ba. I haten kat itu aprende lingua disional nene sempre importante. Ne, primero. Segundo, iha write and improve. Iha ne ezizi itu tu kerek. Ita hakerek, depois, serse automaticamente kurizi. Sire kurizi buat rua.
Primeiro, itane inglês, itane vocabulário, boa tcherne. E segundo, itane a capacidade a tu responde. O insight responde para a questão, o insight a essa ideia para a questão refere. E itane, ia dar a baracli, o moço ia teste, sirança, ILTS, cerne. Nessai, e também para não tuir na teste, ILTS, bem irá o teste, bolso, tudo para a ADS, mas que lá viu. Teste da rua e falha. Mas a ideia é importante e se a gente valoriza o outro. Por exemplo, se a gente se for perguntas, depois a gente é nível, né? Primeiro, a gente tem que criar conta, a gente é fácil, a gente também usa conta Twitter, usa Facebook nos dias, ou a gente usa Gmail. Então, a gente usa Gmail, a gente também usa Gmail, depois a gente também usa nível 1. Depois, se a gente for perguntas, se a gente foi para um problema, a gente pergunta depois, tá? Responda perguntas, e usa itani inglês, né? Bita aprende. E ao mesmo tempo, itani ideia. Sai da mãe, itani ponto de vista. Para a pergunta, né? Se refere. Então, por exemplo, some people sleep in the dark and quiet room. Other people sleep with a small light on and don't mind noise. How do you like to sleep? Explain your answer. Então, e aí, você quer que tenha resposta se ele né? Ah, que tá mais ou menos inglês, né? O coco a tu quer. I like to sleep in dark and quiet room because I want to sleep well. Ok, então depois de qualquer dia, vou te lutar. Se a gente no máximo, no mínimo tem que 75 palavras, no máximo tem 150. Então, não é parte de tal, ou seja, se a bela haluita qualquer dia. Então, a reunião foi em 15, então se a gente aceitar. Então, quando a gente cumpre de assim a requisito, né? 75 to 150 words. Se ela vai check. Ela vai liu e dane tan. Se liu e dane, se ela liu. Ok, I want to sleep well. Because. Não é uma ideia, hein? E é uma inglês lá de um dia. E que tá amnas? Because. Sleep. Is. Good. For. Our. Health. Como é dia que tem isso, né? Claro, né? Hora 22, né? Então, é dias between, entre 75, ok. Você nem se revela, então vai check. Como se desabilitou no botão, então vai double check. Pois dar aí também progresso, né? Ok, então. This is a good to start now. Improve your writing, read the feedback, make change, and click the check again. Okay, senen dia. Ita bale kurizi kada itani ane. Ita bale hara kada itani ane. Oinsa itani resultado ni hamsa. Então, dene dia atu ajuda ita. Ita bale save. Ita bale save. Pada próxima, ita ihan idea rumah. Ita bale mai edit file. Tepu isa si kurizi ane. Depois kita boleh renenya saya dia mak muda. Depois ya ni hanya level A1 atau level 1. Okay, entah dia ni. Iha ni primeiro, segundo, agora iha terceiro. Ya terceiro ni basicamente lá os site nem prática nem ansa rua ruim na bel bolinha prática também tá por exemplo ida adicionar nem tabel de han te sirva ir a spelling tabel é halo tuir ida buscar informação no significado de que duas falei de segundo né ta prática tinha ideia prática tinha inglês aquele que tinha ba pois sirá curioso agora ida nem fala lá já ida nem fala basear nem bem cara apply bolsan sa ba Australia, ba Nova Zelândia, ou ba nação sirambe kule inglês, no sire exige
IELTS correct. Idane site idane ajuda ita. Test English info. Ne ajuda ita tam sirahne sira prepara tips bal. I siramos prepara quiz no ninia answer bal. Então, ita bel tam site ne uri ita bel hare quiz bal ne sira fo ou se quiz bal ne be frequentemente sai, por exemplo, 37 frequent tests IELTS topic. Eu vou também errar aí, então. E agora, tá? Tem? Vamos lá, viu? Poita continua. Yeah, tá. Ok, René. René, nós speaking topic in Australia, né? Basta não vamos ler o ADS, bolso ADS, né? Né, René, né? Ajuda-te, viu? Né, tá bem, lei, né? Então, balão neve prepara ela cara, começa a dar um le, ou de hadia vocabulário quando vai tema se irás, né? Entendi, né? Se irá for de tema se, né? Vai bem sai. Por exemplo, how haluhan haunia, how la bele bosso que me, né? Haluhan haunia ulu quando vai sair, vai hiram tuir test, ades, né? How repete da andar mais que haulali. Então, mana inglês, pode ser importante, ou requisitos vai ir me a tu acess sites, né? Só. Internet de não precisa de internet a tua acessa pode ser o que lá nela selo grátis e te agradeço bem você não queria botar né então guys denem vídeo valor um ohinha espera cada vídeo né foi informação né positivo para mim que tal luha comenta like no subscribe canal né a tu não nem belheta na fatin tips balum husi hal obrigado. Basta ser subscribe na La Halua, hato na fatin agradece.